Jornal da Record News. Oferecimento. MRV, evoluindo a cada dia para a sua melhor versão. TIM Empresa, a sua parceira de negócios. Olá, bem-vindo. O Jornal da Record News vai dar prosseguimento agora à cobertura que você acompanhou durante toda a tarde, em torno do atentado que sofreu o candidato Jair Bolsonaro na cidade de Juiz de Fora. Exatamente nesse instante, os médicos da Santa Casa, Juiz de Fora, estão dando uma entrevista coletiva à imprensa que nós vamos acompanhar juntos. Vamos lá. ...da diversas áreas da medicina. Inclusive, são credenciados de alta complexidade em transplante. Nós realizamos transplante de rins, de fígado, pâncreas e de córnea. Somos também credenciados em cirurgia cardíaca, em gravidez de alto risco, em cirurgia ortopédica de alta complexidade, e estamos preparados para receber qualquer tipo de paciente, inclusive aqueles que representam a nossa República hoje, o candidato a presidente, Jair Bolsonaro. E ele recebeu atendimento da nossa equipe médica, a equipe médica que foi capitaneada pelo doutor. O registro da ocorrência já foi feito na Polícia Federal. A motivação ao ataque ainda está sendo investigada. O agressor, Adélio Bispo de Oliveira, foi preso em flagrante e conduzido para a delegacia da Polícia Federal em Juiz de Fora. Segundo a Polícia Civil, um segundo suspeito de participação no ataque foi detido. Ele será interrogado pela Polícia Federal. O inquérito foi instaurado para apurar o fato. Bolsonaro segue internado na Santa Casa de Misericórdia, em Juiz de Fora. De Belo Horizonte, Luiz Casoni. Voltamos com você, Heródoto. Muito obrigado. O médico Luiz Henrique Borsato deu detalhes sobre a situação obviamente, saúde, né, do candidato Jair Bolsonaro, como você viu aí descrito no atentado que sofreu hoje. Ele foi vítima, então, de um traumatismo abdominal por arma branca, um trauma penetrante no abdômen, e ele deu entrada no hospital com sinais de choque. Ele foi submetido a uma cirurgia em caráter de urgência, onde a gente identificou uma volumosa hemorragia interna. Ele teve uma lesão de uma veia do abdômen. Essa hemorragia foi controlada com essa ligadura da veia e a hemorragia foi estancada. Além disso, ele apresentou outras lesões em órgãos intraabdominais. Ele teve 3 perfurações no intestino delgado, que foram tratadas com sutura primária. Nós demos pontos e fechamos essas perfurações intestinais. E ele apresentou uma lesão grave no intestino grosso, numa região chamada cólon transverso, uma lesão transfixante grande, extensa, e havia uma contaminação de fezes no interior da cavidade abdominal. Então, nós optamos nessa lesão por não tratar com pontos, com rafia, como as demais do intestino delgado. Nós optamos por fazer uma ressecção desse segmento que estava lesado e confeccionamos uma colostomia no paciente. Então, colostomia, quando a gente coloca o intestino na parede abdominal, com uma bolsinha, onde temporariamente vão ser excretados ali os gases e as fezes. Nós optamos por fazer essa conduta, dada a gravidade do paciente, e as lesões graves que ameaçavam eminentemente a vida, colocavam em risco a vida, elas foram identificadas e tratadas durante a cirurgia. O paciente agora está na unidade de terapia intensiva. É um quadro naturalmente grave pela magnitude do traumatismo, mas ele está estável no momento. Bom, muito obrigado pela sua audiência conosco desde a tarde aqui na Record News, em nome da nossa equipe de técnicos, jornalistas. O pessoal está trabalhando bastante hoje, como todo dia, mas hoje foi um dia especial. Queremos, então, lembrar você que nós
Temos as lives aqui do jornal, né? O jornal volta às 16h30, na segunda-feira, com as lives. Obrigado e até mais. Jornal da Record News. Oferecimento. MRV. Evoluindo a cada dia para a sua melhor versão. TIM Empresa. A sua parceira de negócios.